Olha, gente, a igrejinha de Carneiro. Igrejinha que ainda celebra casamento, tem missa, tem outros atrativos aí, ó. A beira-mar aqui é da Praia dos Carneiros. Ó. Aí tem mais aqui, ó. Ó. Pra complementar esse passeio aqui, ó. Maravilhoso, de catamarã, de lancha, de barco, você escolhe. Olha aí. Vem conhecer Carneiro. Olha aí.